Hoje eu vou fazer um vídeo muito legal com vocês aqui no Tower of Well. Agora, antes de tudo, já deixa seu like, se inscreve no canal e bora lá! Agora eu vou começar aqui. Com essa super mola que saiu nessa última atualização. Eu vou pedir uma coisa pra vocês. Descubram quando que você ganha nessa moedinha. Numa moedinha que tem na esquerda lá embaixo. Quanto quando você passa de um level. Porque eu não consegui perceber isso. Espero que... Porque aí você consegue comprar uma coisinha. E aliás, vou até pegar aqui no shopping. Aqui, ó, o meu, ó, esse negócio aqui. Vamos lá, pula! Eu bati alguma coisa na minha cabeça, na cabeça aqui do meu bonequinho. Opa. Vamos lá, pulou, pulou! Meu Deus, pula! Ó, oh, consegui pegar um atalhozão. Não. Cadê o ganhei? Ganhei com 90. Ó, oh, agora vamos lá. Pula, pula, pula. Pula. Lâmina cortante. Ó, oh, morri. Morri. Vai, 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 vai. Vou esperar isso aqui me passar. Droga. Ó, oh, tá indo. Oi. Ah, nunca vi esse tipo de escada. Deixa eu ver só. Minha vida. Eu não tô conseguindo mexer minha tela. Vai. Ui. Que isso? Pula, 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 pula. Vai, 3, 2, 1. Peguei, peguei, peguei. Pula, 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 pula. Ai. Pula, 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 pula. Ai. Quase. Ai. Eu tô quase lá. Morri. Ai. Aí, pula. Respira. Respira, Gabriel não pira. Vai, pula. Respira, não pira. Ah, já tô terminando. Não. Ah, eu pulei no errado. Também vou lá embaixo. Ah, não dá pra ir lá pra baixo? Hã? Que é isso, gente? Meu Deus. O que é isso?
Eu não tô vendo meu além. Ufa. Não! Ah, começou outro. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações e tchau! Até o próximo vídeo! Eu vou só comprar mais uma coisinha aqui no shopping. É, eu vou colocar aqui. Qual que vocês iriam querer? Eu vou colocar... Deixa eu ver se eu tô mais rápido. Ah, olha como eu tô rápido, gente. Valeu e até o próximo.